garota, bozão, te faz mexer. Seja no Lisa ou no PPG, pode começar a descer. Vai ver, já não vai ver o Kevin 3. No tabuzão, te faz mexer. Seja no Lisa ou no PPG, pode começar a descer. Aí ele tá jogando, aí fecha o picadinho. Passa aqui, se socializando, eu dou até a saladinha. Aí ele tá jogando, aí fecha o picadinho. Passa aqui, se socializando, eu dou até a saladinha. Pega, pega, pega.